A gente vai ao vivo para a região da Rua 25 de Março, onde aconteceu o incêndio no domingo. Os bombeiros retiraram já as equipes do local e foi decidido que o prédio deve ser, sim, demolido. O prédio principal atingido, o comercial, que era utilizado como estoque para os comerciantes. A repórter Beatriz Manfredini está lá, vem acompanhando essa ocorrência desde o início. Quais são as atualizações, Beatriz? Existe a dúvida se o prédio vai ser demolido por completo ou parcialmente, mas é certeza que vai ser demolido? Quando sai essa decisão? E do que ela depende? Como estão as análises? Olha, Adriana, é certeza que teremos demolição. Isso porque a estrutura desse prédio já está completamente condenada, né? O prédio corre risco de colapsar, corre risco de cair. Portanto, ou essa estrutura cai ou ela precisa ser demolida. Não tem como ficar do jeito que está. A prefeitura, né? Membros da prefeitura, eles virão aqui para esse local do incêndio daqui a pouquinho, mais precisamente às 11 horas da manhã, para estudar melhor novamente a região. Vão trazer drones, vão analisar a planta do edifício. Eles vêm acompanhados do secretário de obras da prefeitura, Marcos Monteiro, justamente para ver se eles conseguem tomar uma decisão, né? Antes, o prefeito de São Paulo, Ricardo Nunes, ele tinha dito que pediria a demolição, mas por se tratar de um prédio privado, precisaria entrar na justiça. Mas ontem, uma assembleia, a prefeitura e os condôminos aqui desse edifício, eles decidiram por um acordo de forma amigável. Então, a demolição vai acontecer, já está decidida. O que falta ainda é saber quando, em quanto tempo isso vai acontecer e de que forma, né? Demolição total ou demolição parcial. A implosão está descartada por aqui, são coisas diferentes, né? Implosão, eles usam aqueles explosivos, como aconteceu, por exemplo, no Carandiru, mas aqui a gente vai ter uma demolição provavelmente de forma externa, né? A gente agora recebeu a informação de que o Corpo de Bombeiros está enviando uma viatura para reavaliação. Nós conseguimos observar bastante fumaça ainda saindo aqui do prédio. Em alguns momentos, apesar do fogo estar extinto e controlado pelo Corpo de Bombeiros, novos pequenos focos de incêndio, eles aparecem. O Corpo de Bombeiros diz que isso é normal, né? Que isso não causa risco para a população que está aqui perto, porque é muito difícil que esses pequenos focos eles se espalhem novamente, mas que estão enviando uma nova viatura, então, para essa reavaliação. Eles retiraram as viaturas aqui da região por volta das 9 horas da noite de ontem, tiraram toda a base, não tem mais Corpo de Bombeiros aqui, mas tem um carro vindo. O que temos aqui é a presença da Defesa Civil, que fica fazendo monitoramento, avaliação a todo momento. A gente vê aqui, atrás do carro da Defesa Civil, tem uma loja que vai permanecer fechada. Essa loja, pela proximidade com o prédio onde o incêndio começou, não pode abrir. Ela fica na rua Niazi Chof, com a 25 de março. Tem uma outra loja aqui que também não abre. E a rua principal, né, do prédio também não vai funcionar. A Comendador Abdo Chaim continua bloqueada. Temos 25 de março, agora dá para ver que algumas lojas já abriram, né? Por volta das 8 horas o movimento começou a ser um pouco mais intenso aqui na região e a gente fica acompanhando. Tem menos consumidores do que o normal, viu? Dá para ver que a rua 25 aqui está mais vazia do que costuma ser, né, Adriana?